Oi, gente. Esse era o quarto da bagunça nos fundos da casa dos meus pais, que a gente transformou na nossa sala. Tinha muita tralha, muito lixo, cupim e muita umidade. A gente tirou tudo, limpou, emassou e pintou as paredes, mas ficaram esses buracos aí em uma das paredes. E aí eu vou mostrar pra vocês o que que eu fiz pra esconder isso. Esse tanto aqui eu fiz desde lá de baixo até mais ou menos a metade, ó. Mas ainda falta ali a parte de cima aqui da parede, né? Ali é o desenho de onde vai entrar o quadro. É, nessa parte aqui que eu já fiz, foram 5 folhas de isopor. E agora aqui nessa bolsa eu cortei outros quadradinhos. Aqui tem 3 folhas de isopor, que agora eu tô arredondando as pontinhas, ó. Tá vendo? Fiz vários tijolinhos. E agora eu tô arredondando com um ferro de solda que o Cláudio tem em casa, nunca usou pra soldar nada, e eu vivo usando ele pra furar vaso, sabe? Pra fazer alguma graça. E esquenta na tomada. Opa, não é naquela, é naquela. E, ó, só passar a voltinha. Esse eu aprendi numa das meninas do time Embeleze dos Sonhos. Eu cheguei no vídeo dela até assim, sem querer. Bem, da mesma forma que eu cheguei no outro. Porque o primeiro eu vi no TikTok, né? Ele apareceu, já o salvei e mandei pro Klaus pra mostrar. O que você acha de fazer lá na parede e tal? E aí depois, por acaso, eu vi o dessa menina com o ferro de solda. Que eu falei, ah, é bem mais prático do que com o isqueiro. Que foi o primeiro vídeo que eu vi, a menina queima com isqueiro, né? Eu achei mais fácil também com o ferro de solda. Agora, assim, até no fogão vai, né? Porque é só realmente pra fazer o contorninho, né? Dar uma queimadinha na ponta pra não ficar isso assim quadrado, né? Obra dos bichanos. Aí o que que eu fiz? Botei a lateral toda, tapei o buraco, né? E fiz um arranhador. Aí aqui desse lado eu vou fazer também a mesma coisa. Um arranhador de um lado e do outro.